Fala galera, Alexandre Lepes aqui do canal Pronto pro Jogo. E galera, no vídeo de hoje eu trago para vocês mais um vídeo de Monster Hunter World. Hoje apenas para compartilhar com vocês aí um troféu que eu queria muito ter na minha coleção, que era a platina de Monster Hunter World, um jogo bem complicado de se platinar e que eu joguei com muito e muito prazer e vou continuar jogando por muito tempo. Provavelmente vai ser o jogo que eu mais vou jogar nessa geração, sem dúvida alguma. O conteúdo continua aqui no canal. Eu não joguei Monster Hunter só pela platina, eu joguei Monster Hunter porque eu sou fã da franquia. Vou continuar jogando aí normal, normal, vida que segue. Mas esse troféu eu queria muito ter ele na coleção. Então, esse vídeo é para deixar aí para vocês o momento da platina. Vou deixar a batalha final. Eu quis finalizar com o desafio de arena do Nergigante para fechar essa platina, ó, com chave de ouro. Eu vou deixar a batalha final aí e o momento da platina para vocês curtirem e deixar registrado aí no canal, beleza? Quem puder dar aquela voadora de dois pés no like é importante demais e ajuda muito aqui no YouTube. Sem mais delongas, vamos pro vídeo. Partiu pro desafio final. Cara, nunca fiz essa quest, então nem sei Ih, qual é a rapaz, quest. ó, vou usar o Ryu. Hã? Eu nem sei o que eu vou pegar. Vamos lá. Ah, vai de lança. O problema é se você lembra, né? Vai de lança, pô. Vou de GS. Jesse? Aí é confiante, hein? Vamos ver o que dá. Na verdade, eu acho que o grão de força tem que ser usado primeiro, depois a pílula de força. Aff, assim como o grão duro, mano. Grão duro antes, depois a pílula dura. Vou pôr pra dormir já, hein? Dormiu, dormiu, dormiu. Capricha na GS ali. Todo mundo vai ver aqui, hein? Na live. Isso que eu manjo aqui, negócio do espaçamento. Capricha aí, velho. Ah, é, deixa eu ver se eu tenho barril aqui. Não tem. Vai lá. Nossa, essa eu não manjo. Relaxa, mano. Relaxa. Se você não lembra, não tem problema. Espaçamento. Não vai muito longe. Tá muito longe. Mas nem que espera muito longe. Mas se estourar, acho que ele é forte. Espera aí. Putz, velho. Vacilou. Como eu me garanto? Já acordar desse jeito, não. Tá. Agora fui ver, não tem poção aqui. Só tem max pot. Droga. Tentando montar nele aqui, mas. Agora é perfeito só isso mesmo. Vou ter que ir ali recuperar minha vida. Não pega. Boa, boa, boa. Não sei. Daqui a pouco apago. Foi mal, foi mal. Esqueci disso.
derrubando. Ah, moleque! Defesa perfeita na hora certa. Só vou ter que arrumar a fiação da arma aqui, porque tá verde. Eu dei um dodge bem na hora do grito. Tentar montar, mas apesar de que... acho que não vai dar, né? Podia ajudar muito. Ah, moleque! Golpe lindo! Jogou bonito! Platina, só vem! Vamos carvar, ué. Tamo aqui de graça mesmo. Pô, jogando bonito. Acho que jogou. Só faltou você acertar aquele golpe no início, né, mano? Pra explodir o... pra explodir as bombas, né? Hã? Só isso. Faltava as bombas. Ó, bilhete Street Fighter 5, poção ancestral, vale, uma moeda de caçador rei. Único caminho é pra cima. Conclua 50 missões de arena e lá vem o troféu, velho. Cadê? Plim! Ah, moleque! O próximo tem que subir, tem que subir. Aê, moleque! Novo mundo conquistado. Platina do Monster Hunter World. Conquistada com sucesso, com chave de ouro, jogando contra o Nergigante aí no, nos desafios da arena. Show de bola! Obrigado aí a todos que participaram. Vamos lá conferir os troféus. 100%, bonitinho. E tá aí registrado. Vamos ver como é que ficou a foto da Platina. Caraca, a foto da Platina ficou com o último golpe no Nergigante, mano. Melhor foto que essa, impossível, velho. Ó que legal, cara. Finalizar a Platina do jogo com um dos monstros mais massas do jogo, dando o último golpe final nele. Que troféu de Platina legal, mano. Que foto bacana. Show de bola, show de bola. Melhor do que eu imaginava. Ah, moleque. Aí, registrado dia 4 de dezembro de 2018, às 11h20 da noite. O novo mundo conquistado. É isso aí. Valeu, Matheus. Valeu, Edu. Valeu, Bruno Locatelli, que se inscreveu aí no canal. Valeu, Alan Garcia, é nóis. E quinta-feira agora vai ter cobertura do Game Awards aqui no canal. Beleza? Então os melhores jogos de 2018 a gente vai poder conferir a cobertura ao vivo aqui no canal. Não sei o horário ainda exato que vai começar, eu acho que é 10 da noite, então pelo menos 40 minutos antes é capaz que eu já vou estar ao vivo pra gente ir trocando ideia, falando sobre os melhores jogos desse ano. Depois começa a cobertura em si do evento, beleza? Então vejo vocês aí, quem puder, apareça para conferir. No mais é isso, eu vou ficando por aqui, espero ver vocês aí nos próximos vídeos. Um forte abraço, valeu e fui! Despede aí do pessoal, Matheus. Falou aí, gente, valeu por ter participado até aqui. É nóis, valeu, gente, fui!